pequenos alunos, é bom pensar que se todo dia fosse dia de ano novo, a vida seria uma eterna celebração. Na mágica do tempo, o ano que passou fica registrado em nossa memória, como o ano no qual conseguimos realizar aquele grande projeto, seja qual for, desde que seja grande aos nossos olhos. Ter consciência de nossas grandes conquistas é importante, mas nada melhor do que se maravilhar com as pequenas dádivas diárias que a vida nos proporciona, como acordar e ter a alegria de receber um oi mãe ou um oi pai. Tão simples, mas não menos importante, acordei. Que alegria é poder conviver com essas pequenas estrelas e ter condição de dar a elas um futuro melhor, baseado em amor, alegria, respeito, educação, afeto e carinho. Nas mensagens de final de ano, já é tradição receber votos de plena realização dos grandes sonhos. Certamente, este é um dos nossos desejos, mas queremos desejar algo mais, que possamos nos reinventar todos os dias através de nossas pequenas e grandes conquistas, que possamos aprender e ensinar, que possamos continuar semeando paz, amor, amizade, alegria e felicidade, que possamos, sem fim, continuar batalhando por um mundo melhor. E chamamos agora a diretora Daniela dos Santos Aquino para dar início à nossa cerimônia. Convidamos todos os presentes, formandos e convidados, para que fiquem em pé, para ouvir a execução do hino nacional. Eterna gratidão.
Vamos passar agora para a entrega dos diplomas, começando pelo Jardim 2. Chamamos a aluna Ana Luísa Romão Martins. João Mateus Ferreira de Miranda. Nicolas Aristides Guida. Samir da Silva Marcondes. Tiago Efraim Ferrari Cantafilo Prato. Vitor Nogueira Fiore. Vitor Augusto de Castro Pinter. O aluno Matheus Orne Carnaval. Agora os alunos do quinto ano.